Bom, para quem não sabe, Tribos é um espetáculo que fala sobre a deficiência auditiva na medida que tem uma família nessa peça, onde um dos filhos é deficiente auditivo. E o grande conflito da peça começa exatamente quando ele conhece uma outra menina que está ficando surda, que é filha de pais surdos, e começa a ensinar ele a língua de sinais, porque a família não quis que ele aprendesse a língua de sinais. A família queria que ele fosse oralizado e que aprendesse a leitura labial. E a gente chama essa peça de comédia perversa por causa disso, porque tem um grande jantar que ele leva essa menina para conhecer a família e as coisas que acontecem lá são absurdas. E a gente ri muito, mas, ao mesmo tempo, é perverso, porque a gente para pensar e imaginar do que a gente está rindo, né? Porque as situações são terríveis mesmo ali naquele jantar. E a Nina fala muito da língua de sinais, e a língua de sinais é uma coisa bastante importante no espetáculo, mas ela usa a língua de sinais mais como uma metáfora para falar da surdez do mundo, né? Para falar da incomunicabilidade, para falar do preconceito, da intolerância. Né? Você percebe que a família é composta por ouvintes, mas, na verdade, eles falam muito e se ouvem pouco, e que a única pessoa que tem sensibilidade para entender uma realidade diferente da sua própria é o deficiente auditivo. E a gente costuma dizer que a Nina Rain, que é a autora do texto, ela dividiu a surdez em duas categorias. Uma, a de quem nasceu deficiente auditivo e que, de uma certa maneira, é vítima dessa condição, e a outra de pessoas que ouvem perfeitamente, mas escolhem não ouvir. Então, qual das duas é mais grave? Né? E tem uma frase do personagem dele, que é o Billy, que é o deficiente auditivo, e que a gente gosta muito, que a gente acha que resume perfeitamente o que a peça é e o que ela quis dizer com a peça, que é quando ele diz que o mundo é surdo, que nós somos mais um na multidão. Eu acho que foi exatamente isso que ela quis que a gente levasse para casa. Nós vivemos na era da informação, na era da comunicação, mas nunca ficamos tão surdos, tão cegos e mudos uns perante os outros, né? Eu acho que ela foi muito feliz nessa colocação dela e de uma forma muito inteligente, porque, para quem não viu a peça, as duas primeiras cenas, ela consegue colocar o ouvinte na mesma situação que um deficiente auditivo, porque ela coloca aquela família toda falando ao mesmo tempo, falando juntos, você não consegue entender o que está acontecendo ali, e foi uma forma que ela conseguiu de trazer para aqueles que são ouvintes a situação de desconforto de um deficiente auditivo no meio de pessoas que não levam em conta a sua diferença. Né? Muito obrigada. É isso. Agradeço imenso ter estado aqui. Eu tenho um desafio para o António, para o Bruno e também para a Paula. Todos nós sabemos que a internet é viral, ou seja, e pode ter um efeito relativamente a causas fantástico. O desafio é este. Estão disponíveis para uma selfie junto de todo este público? Opa. Para podermos tornar este momento, de facto, único? Se couber todo mundo, vamos lá. Cabe quem puder. E eles pedir para irem para ali, então, também me junto a vocês e tiramos a selfie. Pode ser. Quem quiser juntar-se, é favor, vamos ver o que é que dá. Aqui já deu? Penso que sim. Quer juntarem-se? Vamos tentar. Vamos tentar botar todo mundo aí? Aqui e assim? Vamos tentar. Uma selfie. Um, dois, três. Ei! Muito obrigado, muito obrigado. Muito obrigada. Muito obrigada pela vossa presença obrigado. Já agora. Um beijinho, tive obrigado, um prazer. Obrigado. Tchau, ajudar. Obrigado, tchau. Obrigado. Obrigado. Tchau, uma palma. Tchau, até amanhã. Momento único este, espero que todos vocês passem agora a fotografia que eu vou pôr, que eu vou passar depois para eles e que todos vocês passem isto pela internet para se tornar viral, para lembrarmos que de facto a questão da surdez é uma questão atual e que merece ser lembrada e podemos todos fazer a nossa parte. E agora sim, quase no final, Paula Teixeira, força para ela, umas palmas.